Uma nova fábrica de vinil está prestes a abrir aqui em São Paulo. Muitas perguntas aparecem a respeito dessa nova mídia, já que muitos conhecimentos foram deixados para trás no tempo. Através de alguns vídeos, eu vou tentar explicar a parte física relacionada ao vinil. Assim, os produtores, engenheiros e até as bandas poderão preparar os seus discos pensando exclusivamente para esse tipo de álbum, o álbum prensado em vinil. Esse aqui é o torno, é de onde sai a primeira matriz que vai para a fábrica. Aqui o som entra pela cabeça, faz o desenho no acetato, que vai para a fábrica ser transformado em metal, entrar nas prensas e terminar no disco físico. A primeira pergunta que eu sempre respondo é: quanto tempo cabe em um vinil? Supondo que minha mão é a cabeça de gravação em cima do disco. Essa aqui é a linha de uma onda aguda e essa é a linha de uma onda grave. Então uma onda composta seria o grave com alguns agudos. Então isso faz um movimento. Esse movimento faz a agulha passear por uma superfície física. Ou seja, se esse movimento é alto, ou seja, se o volume que vai sair e entrar do disco é alto, ele ocupa um espaço no disco relativo a esse desenho. Se o volume é baixo, ele ocupa um espaço menor. Então ele cabe mais tempo, porém menos qualidade. Então quando você for pensar em fazer um LP 12 polegadas, meu conselho é tentar manter os 18 minutos. Porque a partir daí você vai ter linhas mais próximas e isso vai aumentar o ruído. Mas como vai aumentar o ruído? Vai aumentar o ruído porque o vinil ele já tem um atrito por natureza. Mais uma vez, tente manter o seu disco em 18 minutos se você quer ter o som mais cristalino e mais grave. Uma questão importante, a master no vinil só vai ser feita a hora que essa agulha encostar no acetato de fato. O que você faz como master para vinil antes é uma preparação que nem sempre o técnico de corte vai precisar que seja feita. Uma delas é o corte de frequências graves e agudas e a centralização dos graves abaixo de 100 Hz. Eu farei um vídeo explicando melhor cada detalhe, mas basicamente, cortando essas frequências, você vai evitar que problemas de fase nas frequências graves ocorram e que a agulha na hora do corte ou afunde demais ou pule saindo da superfície do disco. Tente manter as dinâmicas. Diferente do CD e do áudio digital que tem a guerra dos volumes, o vinil não precisa sofrer essa compressão, esse limiter tão drástico. Se o som chegar assim no torno, o torno vai entender que tem muito volume o tempo inteiro no disco. Isso vai fazer com que o torno se apresse, as linhas tendam a se distanciar cada vez mais e você vai perder tempo de disco. Perdendo tempo de disco, você vai ter que abaixar o volume geral e isso vai dar mais ruído no seu disco. Já se o torno entender essas nuances, ele vai otimizar esse espaço, vai andar na medida correta entre os sulcos e você vai ter assim um disco de maior qualidade. Outra questão importante é deixar as músicas principais, a que você quer que soe melhor, do lado de fora do disco. Primeira, segunda até a terceira. Isso porque, eu vou te mostrar um exemplo, não sei se vai dar para escutar. Mas do lado de fora você tem mais agudos, você tem o disco mais brilhante. No meio do disco ele tende a ser um pouco mais abafado e um pouco mais distorcido. E a explicação para isso é porque o disco está sempre rodando na mesma velocidade. Do lado de fora, ele vai percorrer um espaço muito maior a cada volta. Ou seja, a definição dos sulcos é mais forte. Então você tem mais passeio da agulha nas regiões agudas do que aqui na região interna. Então o que acontecia muito é que as músicas do centro eram deixadas para as baladas ou para as músicas mais obscuras do disco. Uma questão que confunde é o porquê que é o corte de vinil. Corte de vinil não tem a ver com corte de frequência, grave ou agudo. Tem a ver com o que sai mesmo da superfície do disco. Então a agulha que tem ali na cabeça de gravação, ela é pontiaguda e corta que nem uma faquinha. E desse corte vai saindo esse fiapinho, que de fato é o sulco do disco sendo sugado para dentro do torno. A agulha de corte, ela é pontiaguda, afiada dos dois lados. E a agulha de reprodução do seu toca-disco, ela é arredondada, elíptica.
Essas foram apenas algumas dúvidas sendo esclarecidas superficialmente. Eu pretendo pegar cada assunto e aprofundar mais, explicando a física do negócio, mostrando detalhes do corte e assim tentar esclarecer algumas dúvidas que ainda existem sobre esse tipo de mídia que vai ser tão produzida no nosso país nos próximos meses.